Imagens de câmeras de segurança mostram que os bandidos que mataram um policial militar durante um ataque a uma academia em Nova Iguaçu, na Baixada Fluminense, monitoraram o local 2 dias antes do crime. Imagens de câmeras de segurança mostram que os criminosos foram até a academia frequentada pelos cabos Evaldo Souza Torres e Gilson de Oliveira Firmino, no mesmo carro usado no dia do ataque, em 30 de junho. Os assassinos ficam em frente ao estabelecimento por mais de 1 hora e meia. Como Evaldo e Gilson não foram malhar nesse dia, o veículo acaba deixando o local. No dia 30 de junho, os criminosos retornam. Os PMs entram na academia e são seguidos por 2 homens armados, que estavam de capuz, com roupas pretas e luvas. Eles fazem vários disparos e Evaldo Souza é atingido e não resiste. O cabo Gilson e uma policial civil também ficaram feridos. Um criminoso foi baleado por um outro agente que estava à paisana e morreu. Quem estava dentro da academia tentou se esconder enquanto os assassinos atiravam contra os agentes. Na data do fato, eles chegaram ao local, permaneceram aguardando. Os 2 policiais chegaram, encostaram, chegaram de moto e pararam atrás do veículo que os criminosos estavam. Entraram para a academia e 2 deles, dos criminosos, embarcaram do veículo, ingressaram na academia e passaram a efetuar disparos. Na fuga, eles foram baleados por um outro policial militar que reside no local e viu aquela cena. Conseguiram fugir do local. Um dos criminosos morreu, caiu desembarcado do carro um pouco mais à frente. A Delegacia de Homicídios da Baixada Fluminense investiga se o ataque tem relação com a disputa de territórios entre milicianos, depois da morte de Wellington da Silva Braga, o Eco, já que os assassinos monitoraram as vítimas 2 dias antes, o mesmo que fazem, por exemplo, os milicianos do Escritório do Crime, o grupo de matadores de aluguel. A ação ocorreu de uma forma típica, existia um fuzil, pistolas, utilização de colete balístico, balaclava. Investigações da Polícia Civil do Rio mostraram que milicianos pesquisam a vida das vítimas na internet, procuram endereços de familiares e fazem um monitoramento que pode chegar a meses antes do assassinato. Drones também já foram usados por paramilitares para acompanhar as vítimas de crimes por disputa de território.